Round 1. Fight! Glória! Glória! Presidente de quê? Qual é a postura que o senhor tem? Vagabundo! Cala a boca! Vagabundo! Não vou permitir isso. E eu sei quais são os nossos adversários. Falou, Guedes! Glória! Vagabundo! Chama lá, bala, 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 bala! Cala a boca, não perguntei nada! Glória a Deus! Na memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra! Round 2. Fight! Vagabundo! Cala a boca, não perguntei nada! Glória! Chama lá, bala, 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 bala! Glória! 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 Glória a Deus! Vagabundo! Canalha! Cala a boca, não perguntei nada! Vagabundo! Vagabundo! Round 1. Fight! Vagabundo! Cala a boca, não perguntei nada! Contra o comunismo! Vagabundo! Canalha! Na memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra! Canalha! Vagabundo! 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 Round 2. Fight! Canalha! Vagabundo! É agora que o Brasil vai... Fighter! A cirocracia! Fighter! Vagabundo! Vagabundo! Imbecil! Vagabundo! Vagabundo! Comunismo! Vagabundo! Canalha! Cala a boca, não perguntei nada! Cala a boca, não perguntei nada! Imbecil! Falou, Guedes! Round 1. Fight! Canalha! Canalha! Não poupou esforço. Já estão encomendados. Canalha! Já estão encomendados. Vagabundo! Contra o comunismo! Canalha! Vagabundo! Perto dos gastos públicos. Já estão encomendados. Tu não eras adepto do golpe. Já estão encomendados. Vagabundo.
não poupou esforços. Já estão encomendados. Do coronel Carlos Alberto Brilhante Ultra. Round 2. Fight. Já estão encomendados. Eu não era adepto do gol. Não poupou esforços. Já estão encomendados. Já estão encomendados. Canalhas! Vagabundo! Contra o comunismo! Paulo Guedes! Vagabundo! Canalhas! Cala a boca! Do canalhas! Round 1. Fight! Companheiro. Chupa que a cana companheiro. É companheiro. Vagabundo. Companheiro. Vagabundo. Cala a boca, não perguntei nada. Vagabundo. Chupa que a cana é grossa. Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ultra. Vagabundo, vagabundo. Ladrão. Chupa que a cana é doce. Ladrão. Round 2. Fight! Ladrão! Cala a boca! Não perguntei nada! Canalhas! Vagabundo! Contra o comunismo! Paulo Guedes! Companheiro! Vagabundo! Companheiro! Companheiro. Round 1. Fight! Canalhas! Vagabundo! Lascívia! Etc! Canalhas! Etc! Contra o comunismo! A memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ultra! Canalhas! Round 2. Fight! Vagabundo! Vagabundo! Estão sorrindo de quê? Lascívia! Meu nome é Enéas! Etc! Vagabundo! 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 Etc! Vagabundo!
Vagabundo, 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 vagabundo. O senhor foi extremamente infeliz. Etc. Round 1. Fight! Vagabundo! Contra o Flamengo de São Paulo! É uma patifaria! Canalhas! Vagabundo! Contra o comunismo! Vagabundo! Paulo Guedes! Vagabundo! Round 2. Fight! Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra! Vagabundo! Canalha! Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra! Vagabundo! Vagabundo! Contra o Flamengo de São Paulo! Vagabundo! Vagabundo! Paulo Guedes! Paulo Guedes! Round 1. Fight! Glória, a tab da 151. Sou o próximo presidente da república. Presidente de quê? Qual é a postura que o senhor tem? Glória! Glória. O senhor tem que aprender muito, o senhor tem que caminhar ainda muito. Satanás, pega tudo e cai um da nação brasileira. Satanás, pega tudo e cai um da nação brasileira. Há ursalinos entre nós.